Semana passada nós estamos falando de produto escalar. Por uma feliz coincidência, ontem foi o ducentésimo não, 250. Quando foram os 250 anos do Fourier, e, de certa forma, um dos pais do produto escalar, cara que abriu um certo caminho na matemática que continua rendendo muito até hoje, tem a ver com o produto escalar que a gente está falando aqui. Vou continuar um pouquinho do produto escalar. Talvez uma coisa que eu não destaquei é o seguinte, é que a gente pode pegar e definir, né, o produto escalar direto assim, né, por x1, x2, escalar y1, y2, igual a x1, y1, mais x2, y2. Isso aqui em R2. Nós podemos pensar os nossos pontos, vetores, aqui como pontos de R2, tem um sistema de coordenadas canônico fixado, padrão, e a gente define isso assim. Daqui, diretamente daqui, decorrem aquelas propriedades que eu destaquei, né? O produto escalar de U por V é igual de V por U, para quaisquer U e V. O produto escalar de U por TV é igual a TUV, que é igual a TUV, por causa da comutatividade, nem precisa escrever isso. É claro, se você fizer TUV pela comutatividade é VTU, por causa dessa propriedade é TVU, e de novo pela comutatividade TUV. Então, não precisa escrever isso. Terceiro, produto escalar de U com V1 mais V2 é igual a U com V1 mais U com V2. Também vale o 1 mais o 2 com V igual a 1 com V mais o 2 com V. E bom, vou botar aqui quarta, né, o produto escalar de EI por EJ é igual a 1 se I igual a J e 0 se I diferente de J. Aí EJ é 1, é 1, 0 e E2 é 0, 1. E E2 só tem esses dois. Essas propriedades aqui decorrem diretamente dessa forma. Inclusive é mais fácil demonstrar daqui do que com os argumentos geométricos que eu usei. Na verdade, eu posso dizer, bom, aqueles argumentos serviram para dizer, ó, se eu definir geometricamente, eu chego a essa expressão aqui. Posso usar isso aqui. Muito da importância disso, na verdade, nós estamos estudando isso aqui, não é por causa da geometria do plano, é porque isso aqui, se eu trocar 2 por n, e botar pontinhos aqui até xn, yn, isso aqui continua valendo igualzinho. Sendo que fica valendo para. Agora é i, é j, valendo i, j de 1 até n. Porque em Rn, tal seria 1, 0, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, até 0, 0, 0, 0, 0, 0, 1. Oi. Não, o sistema de coordenadas for canônico. Mas aqui, vamos dizer, eu posso, de certa forma, recomeçar a minha vida dizendo assim, ó, em vez de ter o plano, eu vou trocar o plano pelo R2. Então, o meu plano é o R2. Como se eu dissesse, não, eu tenho um R2 fixado com pares ordenados, que corresponde basicamente a dizer, ah, eu fixei lá um sistema de coordenadas canônico no plano. Então, posso definir assim e tá. Agora,
É um fato o seguinte, mesmo no. Aí eu preciso um pouco da geometria para entender a seguinte coisa. Pensar geometricamente, falo o seguinte: o meu R2 está dado, então eu tenho aqui um papel quadriculado padrão que eu comprei. Me vem à cabeça todas as papelarias legais que fecharam nos últimos anos. Mas comprei numa papelaria, e todos nós temos esse papel quadriculado e ele já vem com a marcação aqui, o seu sistema de coordenadas fixo aqui assim. Aí digamos que eu quero mudar o sistema de coordenadas. Então eu raciocino geometricamente assim, ó. Mudar o sistema de coordenadas é fazer alguma coisa desse tipo assim. E escolher dois vetores. Então, eu poderia escolher esse vetor aqui, dizer, não, meu sistema de coordenadas agora tem essa base. Significa o que em termos da minha história aqui? Vetor agora para mim é par ordenado. Então, esse daqui, o Y1, é o 2,1. E esse aqui, o Y2, é o menos 1, 3. Então, em vez, vamos dizer, no plano, né, plano geométrico, eu podia apagar esse quadriculado, dar os vetores aqui e pensar só com os vetores. No R2, eu dou isso aqui e interpreto assim. Quer dizer, pensar R2 é pensar algebricamente. Fazer esse desenho é dar uma tradução geométrica para aquela álgebra. O que que acontece? Quando eu passo para Rn, eu não tenho mais geometria. Então eu penso Rn, n igual a 2 seria isso aqui. Então eu penso geometricamente em R2 e transfiro alguma coisa para Rn. Então, por exemplo, né, se eu em Rn eu definisse, né, definisse assim, x1, xn, escalar, y1, yn, certo? Isso daqui vai ser igual a x1, y1 mais xn, yn, isso não teria, em princípio, nenhum significado geométrico. Mas eu sei que se eu pensar n igual a 2, isso aqui representa aquele produto escalar da norma de um, norma do outro, vezes o cosseno do ângulo. Então tem uma geometria, e eu uso essa intuição geométrica para criar uma fantasia geométrica em Rn. Pensar, sonhar com coisas que não existem. Livro do Humberto Eco, que fala a certa altura que a gente não pensa para pensar coisas certas, e sim para pensar coisas erradas que a gente não pode evitar pensar. Então, coisa assim, ou, sendo mais poético com a Cecília Meirelles, ela diz que a vida só vale a pena reinventada. Então, aqui a gente estaria reinventando alguma coisa. Então, a gente vai estar trabalhando o produto escalar aqui, algumas ideias do produto escalar, tendo isso na cabeça. Isso eu vou, de certa forma, me proibir de ficar usando propriedades geométricas para demonstrar as coisas. Vou dar um exemplo. Primeiro exemplo assim, ó. Teorema de Pitágoras. Bom, o que é o Teorema de Pitágoras? Eu tenho aqui
um triângulo retângulo, né? Aí eu tenho quadrado desse cara daqui, quadrado desse daqui. Posso fazer essa figura assim. Então aqui eu tenho um DA, BC, então A2, que é esse aqui, B2, que é esse aqui, mais, vamos dizer assim, duas vezes AB, que são esses quatro caras aqui, é igual, eu posso pegar o mesmo. Essa figura vai caber aqui, mas pega esse cara aqui, boto esse triângulo aqui assim, esse quadrado aqui, aí eu completo ele aqui, aqui assim, e repara que é o mesmo quadrado, né? Porque aqui é A, aqui é B, aqui é C. Então, se é o quadrado, né? Então aqui eu tenho que é igual a C2 mais 2AB, que são quatro vezes essa aqui. Então, essa é uma demonstração geométrica das mais bonitas do Teorema de Pitágoras. Mas eu não vou raciocinar assim. Para nós, eu vou fazer o seguinte, né? Eu vou pegar dois vetores, o vetor U, o vetor V. Vou pegar aqui o V menos U. E aí a hipótese do Teorema de Pitágoras agora é que o produto escalar de U por V é igual a zero. E a conclusão do Teorema de Pitágoras é que a norma de V menos U ao quadrado, que é V menos U escalar V menos U, é igual, se você usa as propriedades, vai dar VV mais UU menos 2UV, tá? Porque você faz V com V menos U com menos U, V com menos U com V, dá isso aqui, esse aqui é zero, então isso aqui é igual à norma de V ao quadrado mais a norma de U ao quadrado. Então nesse mundo agora, ter um triângulo retângulo é ter dois vetores com essa propriedade. E usando apenas o que está aqui, a gente demonstra versão produto escalar do Teorema de Pitágoras, que, pelo que eu acabei de falar, vai valer em RN também. Quer dizer, a gente vai ter, a fantasia geométrica que a gente vai levar para RN vai fazer com que em RN existam vetores perpendiculares, e que, se eu pegar dois vetores perpendiculares em RN e fizer o triângulo, origem, ponta de um, ponta do outro, vai valer o Teorema de Pitágoras. A gente pode agora voltar numa, na. Entenderam isso? Entenderam a importância da gente demonstrar isso aqui sem. É claro, você podia dizer, o escalar V igual a zero significa que esses caras são perpendiculares, portanto, pelo Teorema de Pitágoras, isso é igual a isso. Mas eu não quero remeter à demonstração geométrica do Teorema de Pitágoras. A gente pode também olhar para a lei dos cossenos, né? A lei dos cossenos, na verdade, seria isso. Sem a hipótese do Teorema de Pitágoras. Não, você tem aqui
um v menos um. E aí a gente vai ter v menos um ao quadrado é v menos um que é igual a vv mais um menos dois com v. Que é igual a norma de V ao quadrado mais norma de U ao quadrado menos duas vezes o escalar V, que era duas vezes a norma de U, da norma de V vezes o cosseno do ângulo. Aliás, levando isso mais adiante, eu podia dizer, não, mas eu não posso. Aqui não, eu não posso dizer cosseno do ângulo, não vale mais. Mas eu posso definir, eu posso usar o produto escalar para definir o ângulo entre dois vetores pelo cosseno. Porque se eu definir daqui, sem fazer nenhuma referência à geometria, quer dizer, se eu usar essas propriedades e puder definir o cosseno, eu vou poder definir o cosseno em Rn também. Então, eu posso fazer mais uma transferência de ideia geométrica para uma situação que não é geométrica. Então, eu quero fazer o seguinte, né? Eu quero definir o cosseno do ângulo, vou desfazer o que eu fiz, quer dizer, eu quero definir θ igual a ângulo entre U e V por cosseno θ é igual ao produto escalar de U por V dividido por U escalar U elevado a 1 meio, V escalar V elevado a 1 meio. Isso aqui seria da nossa motivação original, isso é norma de U, norma de V, cosseno θ. Divido isso aqui é norma de U, isso é norma de V, então fica só o cosseno θ. Mas aí seria bom eu, dessas propriedades aqui, poder mostrar que esse número está entre menos 1 e 1. Porque eu vou pegar dois vetores, vou fazer o produto escalar, dividir pela norma de um, norma do outro. Eu tenho que garantir que esse cara está entre menos 1 e 1. Mas eu não quero dizer, ah, eu sei que está entre menos 1 e 1, porque esse cara é o cosseno, porque no começo era o cosseno, eu cheguei aqui. Não, eu quero dizer, isso é minha definição, tem essas propriedades, e esse cara vai estar entre menos 1 e 1. Por quê? Porque se eu fizesse em Rn, eu não posso mais dizer que tinha o cosseno, não tinha mais o cosseno, eu vou definir o cosseno assim. Então eu preciso que ele esteja entre menos 1 e 1. Oi? É a raiz quadrada, né? Porque a norma de U, norma de U é o quê? Se U for x1, x2, é x1 ao quadrado mais x2 ao quadrado, raiz quadrada. Isso daqui é U escalar U. Porque eu faço x1, x2, x1, x2, tá? Isso aqui. Então, o produto escalar, ele já contém, de certa forma, a definição de norma. Na verdade, quando. Na verdade, isso daqui, em Rn, vai garantir que o produto escalar de U por U é sempre maior ou igual a zero, que só é zero quando U é zero. Mas, a rigor, a gente coloca como. Quarta propriedade em geral, a gente simplesmente nem dá isso e diz só o seguinte, que o produto escalar de U por U tem que ser sempre maior ou igual a zero e que U escalar U igual a zero implica U igual a zero. Então, a gente nem faz Tem uma razão para não fazer que é a seguinte, em certas situações, você pode querer que a norma do vetor não seja a soma não seja a raiz quadrada da soma dos quadrados. Só para ter uma ideia assim, imagina que em Rn eu estou colocando
Aliás, a única razão para você pegar um vetor, um elemento de RN, chamar de vetor e dizer que o tamanho daquele cara vai ser a raiz quadrada da soma dos quadrados, é isso aqui. Porque nenhuma, só a mente doentia ia pegar e ter essa ideia, né? O tamanho do vetor, sei lá, é a soma dos módulos das coordenadas, ou a maior das coordenadas, são as coisas mais naturais. Essa é uma invenção. Mas pensando nessa invenção, você pode considerar, eu sempre penso no seguinte: se a gente for medir um negócio qualquer, um pedaço de giz desse, dá uma régua, a mesma régua, cada um de nós vai lá e mede. Todo mundo tira os óculos e mede. Vai dar várias medidas diferentes, N medidas diferentes. Digamos que a gente saiba a medida exata. Então tem um vetor erro, que é o vetor que cada coordenada é a diferença entre a medida que cada um de nós achou e o exato. Tem esse vetor erro lá. Qual é o tamanho do erro? Então você diria, bom, o tamanho do erro é por essa coisa, você soma os quadrados dos errinhos, tira a raiz quadrada. Mas talvez essa não seja a melhor ideia pelo seguinte. Eu acho que eu tenho o direito de errar mais. Porque como eu sou mais velho, eu sou hipermétrope. Eu vou medir de perto, não enxergo nada direito. Os míopes enxergam muito bem de perto. Então, um pequeno errinho de um míope devia ser mais penalizado do que um pequeno errinho meu. Então, talvez a gente pudesse botar pesos nesse negócio, o que significaria mudar o produto escalar, de certa forma, botar coeficientes aqui no produto escalar. Então, tem possibilidades de mudar produto escalar que fazem com que a gente seja mais cauteloso e só exija isso. Mas digamos assim, você tem essas propriedades. Tudo bem. Aí eu quero definir isso aqui. Eu não usei, eu só usei isso aqui para definir a norma, e eu não usei isso no Teorema de Pitágoras. Então eu preciso demonstrar, né, a desigualdade do cosseno. Vamos dizer assim. Tem que ter uma desigualdade do cosseno, que seria o escalar V em módulo tem que ser menor ou igual que U escalar U elevado a 1/2, V escalar V elevado a 1/2, o que significa que o módulo disso é menor ou igual que 1. Então, isso aqui seria, vamos dizer assim, vou chamar de desigualdade do cosseno. Agora eu vou fazer uma figura. Aqui a gente tem o U, aqui a gente tem o V. Se eu projetar aqui, fizer esse cara daqui, repara, o unitário aqui é esse cara aqui, unitário, é 1 sobre norma de V. Se eu pegar esse cara, ele é unitário. Se eu fizer o produto escalar de U por ele, dá esse tamanho, porque ele é unitário. Quer dizer, dá o tamanho de U, o tamanho dele que é 1 vezes o cosseno do teta. Então dá o tamanho de U vezes o cosseno de teta. Esse aqui seria o meu teta. Então esse cara daqui é U escalar V. Só que é V sobre norma de V, 1 sobre norma de V, vou botar V sobre norma de V de novo aqui. Então isso aqui vai dar U escalar V sobre norma de V ao quadrado, V. Esse cara daqui, com certeza, aqui a gente tem um ângulo reto. Se tudo que eu estou fazendo faz sentido, deve ter um ângulo reto. Ou seja, deve ser verdade, vou chamar esse cara aqui de W, deve ser verdade que V escalar W, V escalar W, não, que esse cara daqui é o
U menos W, né? U menos W. Como W é um múltiplo de V, em vez de trabalhar com o W, eu vou fazer escalar V igual a zero. Tá? Significa dizer que esse cara é perpendicular a esse aqui. Se for perpendicular a esse, é perpendicular a esse, que é um múltiplo dele. Então, é propriedade 2. Bom, isso é uma conta. Isso aqui é o escalar V. Isso aqui. Né? Esse cara daqui é o escalar V menos W escalar V. W escalar V é isso daqui. U V sobre norma de V ao quadrado. VV. Tá? Eu peguei o W, essa fórmula daqui, joguei escalar V, só que o W é alguma coisa vezes V. Essa alguma coisa é o quê? É U escalar V sobre norma de V ao quadrado. Então, eu tirei U escalar V sobre norma de V ao quadrado vezes V. Isso vezes isso é o W. Bom, mas V escalar V é norma de V ao quadrado. Então, corta aqui, isso é igual a isso, então realmente dá zero. Então, sem nenhum argumento geométrico, apenas usando isso aqui, eu fiz uma figura, olhei para a minha figura, disse, pela minha figura, este cara que eu defino aqui assim é a projeção e esse aqui tem que ser perpendicular a esse. E aí eu fiz a conta e deu. E eu não usei nenhum argumento geométrico. Então, sem nenhum argumento geométrico, agora, eu posso garantir que o quadrado desse mais o quadrado desse é igual a esse. Só que o quadrado, esse daqui, ó, é esse vezes o cosseno, que é o que eu estou querendo. Então, eu acho que eu vou usar o seguinte, o tamanho desse é menor ou igual que o desse daqui. Então, Pitágoras... implica que o tamanho de W é menor ou igual que o tamanho de U. Mas o tamanho de W é o escalar V ao quadrado. Aí, tamanho de V ao quadrado, tamanho de V à quarta. Se eu fizer o produto escalar desse cara por ele mesmo, sair isso daqui ao quadrado, que é isso ao quadrado, sobre norma de V, a quarta, vezes V escalar V, que é norma de V, ao quadrado. E isso é menor ou igual que a norma de U, ao quadrado. Tá? Quer dizer, eu fiz quadrado, quadrado. Então, isso aqui, vou usar assim e assim. Ou se eu tirar a raiz quadrada, né? Primeiro vamos simplificar aqui, né? 2, corta aqui. Então, dessa história aqui, está aparecendo o quadro do famoso professor Silvio Machado, o cara que foi professor aqui nos anos 60, 70, tem lá um pedaço da nossa biblioteca, que é os livros dele, e ele fazia o quadro. Tá aparecendo com ele. Então, aqui, ó. Se eu tirar a raiz quadrada, eu tenho norma de U, módulo de U escalar V, é menor ou igual, isso aqui vai ser norma de U, aqui. E aqui, a raiz quadrada disso, norma de V, que é a desigualdade do cosseno. Então, eu fiz uma coisa aqui, ó. Eu disse, ó, eu vou usar, fazer isso aqui, não vale geometria, mas eu quero usar isso para definir o cosseno assim. Para isso, eu preciso demonstrar essa desigualdade. Aí, para demonstrar essa desigualdade, eu fiz um desenho, olhei o que que a geometria me dizia, fiz a conta que a geometria mandou eu fazer e deu. Essa desigualdade do cosseno, na verdade, é conhecida com o nome de Cauchy. Schwarz-Bunyakovsky.
Cochet, o famoso Cochet francês, Schwarz, deve ser um alemão, Bunyakovsky, claro, tem um russo que também fez. Mas é a desigualdade do cosseno. Então, ela pode ser demonstrada sem nenhuma referência geométrica. Bom, isso, por enquanto. Entenderam um pouco a jogo, coisa aqui? Então, justamente o Fourier, ele na verdade, ele fez o primeiro produto escalar que apareceu na história, eu acho, e já era num espaço de dimensão infinita. Só que não existia produto escalar, nem espaço vetorial. Então ele inventou algo que levou bem quase uns 100 anos para ser organizado dessa maneira como a gente conta hoje. Bom, processamento de imagens, som, muitas das coisas que são importantes hoje usam ideias que o Fourier introduziu. Sem falar na mecânica quântica. Bom, vou fazer uma coisa, uma brincadeira assim, quase uma coisa mais amena com o produto escalar. Mas que também é muito importante e se generaliza para dimensões mais altas. Eu costumo contar a história dos três vendedores de amendoim da Pavuna, que são Xavier, conhecido como X, Yaquecam, conhecido como Y, e Zumbi, conhecido como Z. Eles vendem amendoim, e a história é a seguinte: lá no dia final da tarde, o Zumbi, que é um pouco gerente do grupo, tem que separar amendoim, porque no dia seguinte o Xavier vai vender amendoim. O Xavier vai vender no Baixo Gávea e o Yaquecam vai vender em Madureira. Então, quer dizer, o Xavier vai levar uma quantidade X e o Yaquecam vai levar uma quantidade Y. E tem algumas limitações. Quer dizer, a quantidade dada em massa, né? Quer dizer, X mais Y tem que ser menor ou igual com certo Q, que é a quantidade total de amendoim que eles têm no estoque. Vou supor que Q é bem maior, bem grande, né? Depois, na verdade, né, o Xavier aguenta levar até um certo Q1. Então, e o Yaquecam aguenta levar até um certo Q2. Bom, ainda por cima, o Zumbi tem que preparar as embalagens. E as embalagens são diferentes, sabe que razões mercadológicas às vezes influenciam essas coisas. Então, vamos dizer, tem a quantidade de, sei lá, vamos chamar P1. Quantidade de embalagem P1. Então, vai ter uma coisa assim. Não, não vou colocar isso aqui, não. Vou só já deixar, vou limitar um pouco o meu. Isso mais ou menos, ó, a gente pode colocar várias restrições desse tipo. Mas vamos só com essas aqui. Essa aqui diz o seguinte, né? Aqui você tem X, Y, que são números maiores ou iguais que zero, X mais Y menor ou igual a Q, X mais Y é igual a alguma coisa, né? X mais Y igual a alfa ou a C, significa um escalar XY igual a C. Quer dizer, você teria o vetor 1, 1, 1. Então, se você pegar o vetor XY,
Igual a C significa todos os caras que se projetam aqui com um certo tamanho C. Quando dá um certo C, vou trocar o C por Q. Então, quando isso dá Q, você está nessa reta. Se você pegar um cara mais para cá, esse produto escalar vai ser maior que Q, e para cá é menor que Q. Então, o que a gente vai ter é uma coisa assim. Vai ter uma reta aqui. X mais Y igual a Q. E, na verdade, a gente vai estar para cá. Agora, o X menor ou igual que Q1 significa que tem aqui Q1 e a gente está para cá. Y menor ou igual que Q2 dá. Não tem por que Q1 ser igual a Q2. Então, só isso já é suficiente para dizer, ó, que a região do plano onde o zumbi vai trabalhar é essa aqui. Ele tem que escolher um ponto aqui. Mas o ponto que ele quer é o seguinte: vou introduzir agora o fator lucro, ele quer o maior lucro. Vou fazer a hipótese que quanto eles levarem, eles vendem. E aí, o que me inspirou isso foi um pouco uma coisa: uma vez eu saí de carro no fundão, parei no sinal, no viaduto da Leopoldina, e tinha alguém vendendo amendoim. Era 50 centavos o pacotinho. E por acaso, naquele mesmo dia, naquela mesma noite, eu fui abaixo Gávea, sei lá o quê, e apareceu alguém vendendo amendoim lá por R$ 2. Eu pensei, pô, dá para ganhar dinheiro comprando amendoim no sinal na Leopoldina e revendendo baixo gás. Então, claramente, eu quero dizer o seguinte, que eles vendendo tudo, tem um L1X, que, vamos dizer, é a taxa, o lucro por unidade no baixo gás, onde o Xavier vai vender, mais o lucro por unidade em Madureira, que é onde o Iaquecão vai vender, isso aqui é o lucro total. Quer dizer, ele vai vender X a L1, não a L, ele não vai vender a L1, ele vai lucrar L1. Então, é quase certo, né, que no Baixo Gávea o preço vai ser mais alto que em Madureira. Se vende, claro, se eu não fizesse a hipótese que vai vender tudo, era mais complicado, mas vou fazer essa hipótese simplificadora. Então, você tem o vetor L1, L2, aqui, né? E o produto escalar de L1, L2 por XY, esse aqui é o produto escalar de L1, L2 por XY, tem que ser maximizado. Então, olha só, cada reta perpendicular a essa daqui corresponde aos pontos que dão uma certa projeção aqui, que é esse produto escalar. Quanto mais eu ando para cá, maior. Quanto mais eu ando para cá, menor. Então, eu venho andando, andando, até. Repara que vai ser um vértice. Não, vamos dizer, se fosse ao contrário, eu acharia esse vértice aqui. No limite, até podia vir assim. Poderia até você pensar, tem uma situação que não, que ele vem perpendicular a isso aqui e acha toda essa aresta. Mas achando toda a aresta, acha também os dois vértices da aresta. O que significa que eu resolvo esse problema calculando o lucro aqui, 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 aqui e vendo qual é maior. Claro, aqui eu faço graficamente, mas pensando. Poderia ser uma situação bem complicada que se fosse um polígono de milhares de vértices e não desse para eu desenhar e ter certeza, mas eu saberia que em vez de procurar nos infinitos pontos daqui, eu teria que olhar nos milhares de vértices. Esse é o problema básico de programação linear. Tem cursos de programação linear, coisa assim.
E na situação mais geral, isso é um problema difícil. Difícil porque ontem caiu a fornecimento de eletricidade no Brasil. Tem uma empresa, operador nacional do sistema, que procura controlar isso, comandar isso. Só que aí são problemas desse tipo com que eles lidam, só que o número de variáveis é enorme. E quando você pega esse problema com o número de variáveis enorme, significa que você está num R. Se fosse em R3, dá para ver que esse polígono seria substituído por um poliedro. Em Rn seria o análogo de um poliedro, e o número de vértices começa a ser absurdo. A ponto que, mesmo um computador rápido não consegue dar conta de, em tempo hábil, calcular cada vértice e comparar. Então você começa a ter que definir estratégias para procurar uma solução desse problema. Estratégias assim, de, vamos dizer, chutar, pegar um ponto inicial e dizer: bom, para onde eu ando? Vou procurar mais aqui, para ver se você chega mais rápido. Mas repara que é um problema que, mesmo em duas variáveis, não é um problema geométrico. Estou falando de amendoim, de papel, de dinheiro. Mas a gente geometriza e tem um insight sobre a solução. E a gente transfere isso para dimensões mais altas. Legal? Bom, acho que por enquanto, de produto escalar. Ah, vou ainda falar de produto escalar, mudando de assunto, né? Vou falar no resultado que eu anunciei na aula passada também, que era o seguinte: você tem uma transformação linear, T, de R2 em R2, então, linear. Linear significa que você pega o x1, x2 e leva em y1, y2, que é dado por uma coisa assim: a11, a21, a12, a22, x1, x2. Então a gente viu isso, né, que isso corresponde a uma certa figura, plano assim. Quer dizer, você pega aqui essa transformação corresponde a pegar o E1 e o E2 e levar nesse cara daqui, Y1, nesse daqui, Y2. Digamos assim, esse aqui é o Y1, esse aqui é o Y2. E então, significa que você é como se você estivesse usando esse quadriculado aqui. E substituindo, jogando nesse quadriculado aqui assim, nesse reticulado aqui assim. Não vou desenhar o lado de cá. Quer dizer, você pega o ponto aqui, x1, x2, e leva no ponto aqui, esse aqui, x1, y1 mais x2, y2. E esse cara, se você olhar no sistema canônico, gostaria de ter o y1, y2, se você quiser resolver o sistema. Mas olhando para a transformação, ela faz isso. A gente pode, se a gente abstrai o sistema de coordenadas, a gente pode dizer: bom, tem essa transformação, ela faz assim, porque eu peguei esse sistema de coordenadas. E se eu pegar outro? Então, a questão,
Eu coloco assim, ó, você tem esse sistema de coordenadas aqui, e ele leva esse quadradinho num paralelogramo que não é, então, um retângulo. Mas será que se eu rodar esse negócio aqui, trocar a base aqui, mas mantendo ela nos vetores unitários e ortogonais, esse paralelogramo aqui vai se mexer? Será que eu consigo uma posição em que ele é um retângulo? Será que eu consigo uma situação assim, em que, se eu escolher um certo sistema de coordenadas assim, digamos aqui com um certo U1, U2, aí aqui vai ter um outro sistema de coordenadas, que não precisa ser o mesmo, né? Mas assim, de tal maneira. Aqui um ângulo reto, de tal maneira, vamos dizer, que o 1 foi em alguma coisa assim e o 2 foi em alguma coisa assim. Quer dizer, aqui teria, vou dar um pouquinho maior aqui. Então, aqui teria o seguinte, né? Eu teria a base o 1, o 2, aí esse aqui seria o T de o 1, esse aqui seria o T de o 2. E aí eu poderia dizer, ah, se eu escolher aqui um sistema de coordenadas, em que esse daqui é o, digamos, o V2, e esse daqui é o V1, né? Então eu teria o quê? Eu teria que T de 1 é igual a um certo lambda 1 V1 e T de 2 igual a lambda 2 V2. Quer dizer, eu abro mão da base canônica e digo assim, ó, aqui eu vou usar uma base ortogonal, aqui eu vou usar outra base ortogonal, mas de maneira que no fim a minha figura vai ser o quê? Esse quadriculado aqui vai ser elevado neste reticulado aqui. Acho que eu vou diminuir um pouquinho o tamanho do 2 para não dar uma impressão falsa de que eles são do mesmo tamanho, né? Que fica uma figura mais legal. Entenderam a questão? Quer dizer, eu posso simplesmente pensar em mudar de base. Eu não vou querer fazer a conta agora, né? Porque a conta seria dizer, bom, eu tenho que, em função desses números aqui da transformação, achar esses caras. Eu só quero ver se isso é possível. E eu vou fazer para vocês um argumento topológico que está no filminho. Eu não posso fazer melhor do que está no filminho. Se vocês viram o filminho, decomposição e valores singulares. É o que está ali. Vou só fazer o script do filminho para vocês. Então, o script do filminho é o seguinte, ó. Eu pego aqui o meu domínio, aqui o contradomínio. E aqui eu pego o círculo unitário. E esse círculo unitário, quando eu pego este cara e este aqui, eles são levados um aqui e o outro aqui. Então, esse círculo unitário, digamos que ele vai ser transformado em alguma coisa assim. Ah, então ele tá aqui, esses caras aqui vão ser levados nesses caras aqui assim.
E aí eu vou fazer o seguinte, eu estou procurando dois vetores unitários e ortogonais. Então eu pego e faço assim, para cada ângulo θ, ó, eu pego aqui o y1 de θ e o y2 de θ. Esse aqui é o ângulo θ. Eu pego esse cara daqui, o ângulo θ, e o girado de 90 graus. E olho o T de epsilon 1 de θ e o T de epsilon 2 de θ vão dar dois caras aqui. Esses caras, pela definição, eles são sempre unitários e ortogonais. Então eu vou girar esses caras e ver se aqui em algum momento esses dois ficam ortogonais. E o meu argumento é o seguinte: eles ficarem ortogonais é o produto escalar deles C0. Então eu vou andando com teta aqui e eu faço a função f de teta igual ao produto escalar de t de epsilon 1 de teta, t de epsilon 2 de teta. E eu vou fazer o teta variar só. Teta vai variar de 0 a π sobre 2. Quer dizer, esse cara aqui vai vir daqui até aqui. Então, no instante inicial, outra cor. No instante inicial, eu estou aqui. E aí eu tenho. Esse e esse aqui. O produto escalar aqui, positivo. Então aqui eu tenho f de zero maior que zero. Se fosse zero, já estava resolvido. Agora, observa o que que vai acontecer quando θ for π sobre 2. Eu vou estar. Vou estar aqui. Então, aqui esse é o epsilon 1 de π sobre 2 e esse aqui é o epsilon 2 de π sobre 2. Então, o f de π sobre 2 é igual a t de epsilon 1 de π sobre 2 escalar T de epsilon 2 de π sobre 2. Só que esse epsilon 1 de π sobre 2 é menos, né? Epsilon 1 de π sobre 2 é igual a menos, é igual a epsilon 2 de zero. E esse daqui, epsilon 2 de π sobre 2, é menos epsilon 1 de zero. Então, isso daqui, como a transformação linear, transformado do menos do cara é menos, transformado do cara, isso daqui vai ser menos t de epsilon 2 de zero, epsilon 1 de zero. Como o produto escalar é comutativo, isso daqui significa que f de π sobre 2 é igual a menos f de zero. Ora, vou admitir, acho que é razoável, né, que quando θ está variando aqui, esse produto escalar está variando continuamente, né? Porque as coordenadas, esses caras, são em termos de cosseno θ, seno θ. Aí eu multiplico por esses números aqui, somo, eu tenho claramente uma função contínua de θ. Quando eu sei que seno e cosseno são contínuos. Então, e o produto escalar também vai dar contínuo. Então, no fim, eu tenho a f, é uma função contínua. Ela começa maior que zero, termina menor que zero. Então, passou por zero. Tem alguma hora que passa no zero. Se começasse negativa, terminaria positiva. Também passaria pelo zero. Então, existe aquela figura. Aí o problema passa a ser calcular.
Frequentemente, matemáticos são muito preocupados com isso. Você tem um problema, você demonstrar que existe uma solução. Porque às vezes você tem um problema que você não tem nenhuma fórmula para achar a solução. Então é bom às vezes você dar uma olhada, mas existe a solução, é única, está mais ou menos onde? Aí depois você sai catando uma maneira aproximada de resolver o problema. A maneira um pouco estúpida, às vezes, é você sair tentando resolver um problema que não tem solução, porque você não colocou direito as hipóteses, alguma coisa assim. Vamos dizer, a decomposição em valores singulares, a gente pode dizer o seguinte, né? Posso até enunciar. Existem. Bases ortonormais. Ortonormal, base ortonormal é a base dada por dois vetores unitários e ortogonais. Existem bases ortonormais U1, U2 e V1, V2 para R2 e números, não negativos. Não, porque eu me dei ao luxo aqui, na hora que chegou na posição certa, eu defino, eu tenho esses dois vetores. Cheguei aqui numa certa posição, tem esses dois caras aqui. O de lá, um foi mandado aqui, outro foi mandado aqui. Aí eu pego o unitário desse para ser o V1 e o unitário desse para ser o V2. Então, é um múltiplo positivo desse e um múltiplo positivo desse. Poderia algum ser nulo, né? Poderiam ser nulos. Então, números não negativos. Sigma 1 e sigma 2, tais que T de 1 igual a sigma 1 V1 e T de 2 igual a sigma 2 V2. Então, toda transformação linear, se você escolher adequadamente uma base ortogonal para o domínio, para o R2 domínio, outra base ortonormal para o R2 contradomínio, ela tem essa cara que eu desenhei aqui. Pai, que é meio engraçado, né? Não sinto que vocês estão estudando limite, continuidade, um cálculo, então de repente eu saco um argumento lá do cálculo para demonstrar um resultado aqui. Mas vejam o filme. Tem uns filmes da semana que vem que ainda estão sendo feitos. Eu já estou ficando nervoso. Não estão andando. Então, é isso. Respirando, pergunta. Existiu? Tá. Pô, pergunta aí. Reclama, pelo menos. Dá uma reclamada aí. Oi. Quê? Bases ortonormais. É porque, lembra que eu falei assim, um sistema de coordenadas, ele consiste. A gente pode pensar que o sistema de coordenadas é dar um par de eixos e uma. Dizer quem é o 1 aqui, quem é o 1 aqui. Mas a maneira mais. Eu inventei uma maneira mais sofisticada de dizer isso, que é o seguinte: o sistema de coordenadas consiste em dar uma origem, que eu vou. Daqui para frente a origem é sempre a mesma. E
dois vetores, Y1 e Y2, que vão me definir. Está aqui, então, eu trago o Y2 para cá, trago o Y1 para cá. Então, a minha unidade aqui passa a ser essa, a minha unidade passa a ser essa. Na verdade, é porque aí eu explicito o fato de que o par ordenado é associado ao vetor e não ao ponto. Quer dizer, quando eu dou um vetor V, então eu junto o V, boto aqui o Y2, o Y1, e escrevo o V como combinação linear deles dois. Então, tudo bem. Então, eu escrevo V igual a x1, y1, mais x2, y2. Quando eu tenho o sistema de coordenadas, eu pego o ponto P, e bom, o ponto P corresponde a ele o vetor V. E ao vetor V corresponde x1 e x2, com essa base. Eu digo que a base é ortogonal quando o y1 e o y2 são perpendiculares, quer dizer, quando o produto escalar deles é zero. E digo que é ortonormal quando, além disso, eles são unitários. A grande vantagem é o quê? Que se Y escalar YJ igual a zero se I diferente de J e 1 se I igual a J, então, se eu escrever V igual a X1 Y1 mais X2 Y2, eu obtenho x1 e x2 sem resolver sistema linear, que é o que eu teria que fazer. Esses caras, né? Em princípio, né, eu tenho lá o meu sistema de coordenada padrão, então o y1 seria a1, a2, 1, o y2 seria a1, 2, a2, 2. Então, fazer isso aqui corresponderia a dizer o quê? Que, vamos dizer, o meu V teria, né, o V teria coordenadas aqui, Y1, Y2 no meu sistema canônico, tá? Quer dizer, isso aqui significa que o Y1 e o Y2 são dados no sistema canônico por essas coordenadas e o V é dado por essas coordenadas. Então, eu sei quem são esses três caras. E eu quero expressar o V como combinação linear desses dois. Então, eu teria que fazer Y1, Y2, que eu sei quem é, vai ser x1, a1, a2, 1, mais x2, a1, 2, a2, 2. Então, eu conheço esse, que é o y2, esse, que é o y1, e esse, que é o v. E eu quero achar x1 e x2. Tem que resolver o sistema linear. Só que se isso equivale, em vez de resolver o sistema linear, eu simplesmente faço o quê? V escalar y1 é igual a x1, y1, mais x2, y2, escalar y1. E aí, isso me dá, pelas propriedades do produto escalar, me dá x1, y1, y1, mais x2, y2, y1. Esse daqui é zero, esse daqui é 1. Então, isso aqui já é o x1. E pelo mesmo motivo, x escalar y2 é igual a x2. Essa foi a grande sacada do Fourier, nosso homenageado da semana. Só que ele fez isso num contexto muito mais geral. Então é muito melhor quando você tem uma base ortonormal. Pega o vetor, acha as coordenadas sem ficar resolvendo o sistema linear. Lembrando que, claro, que resolver um sistema 2x2 a gente resolve. Se tiver que resolver 10 ou 1000, você manda o computador resolver 1000, ele resolve 1000. Mas acontece que o sistema pode ser 100 milhões, pode ter 100 milhões de coordenadas, e aí resolver um sistema já vai ser barra pesada. Ontem o Bernardo, colega que vai vir falar para vocês algum dia, estava lá. Eu estava perguntando, porque eu sempre fico com medo agora, porque a gente sabe que, vamos dizer, o número de operações para resolver um sistema linear de n por n é da ordem de n ao cubo.
Então você sabe que o sistema é muito grande, o número de operações é muito grande e tal, assim, falando, pô, mais rápido que o computador. Assim, mas os computadores estão cada vez mais rápidos. Então eu começo a ficar com medo. Eu falei para ele, eu já posso dizer isso? Ele disse, não, pode ser. Então, aí ele fez um sistema 1.000 por 1.000, levou 3 segundos. Teoricamente, vamos ver, quando você multiplica isso, não multiplica pelo cubo do número, mas não é bem assim. Ele fez um 4.000 por 4.000, levou 23 segundos. A gente está pensando em termos de milhões já. Ele fez assim na marra do sistema de método de eliminação mesmo. Entendeu? Então, a base ortonormal significa isso, né? Epsilon 1, epsilon 2, ângulo reto aqui, unitário, unitário. E serve, é útil porque você calcula as coordenadas simplesmente fazendo o produto escalar. Sempre tendo em mente que os nossos vetores são dados em coordenadas. Então, quando você faz o produto escalar de V por Y1, você faz A1, Y1 mais A2, 1, Y2. É mais barato do que resolver o sistema. Beleza? Outra. Pergunta anterior. Antes disso, qual era a pergunta? Não? Então, vou falar de determinante. Então vamos falar de determinante. O determinante, assim, ele surge naturalmente de uma maneira algébrica, né? Se você pegar o sistema A1, X1 mais A12, X2 igual a B1, A21, X1 mais A22, X2 igual a B2, e for resolver. Por exemplo, você pode, sei lá, eliminar o x2. Você multiplica essa primeira por A22, a segunda por A12 e subtrai. Ah, então vamos eliminar o x2. Então você faz A22 vezes a primeira, A12 vezes a segunda e subtrai. Então isso aqui vai dar A22, A11, X1 menos A21, A12, X1 também. O X2 aqui morreu, igual a A22, B1 menos A12, B2. Se você fizer para eliminar o x1, você multiplica aqui por A21, aqui por A11, e vamos fazer uma menos a outra também. Então aí o x1 desaparece e você fica com A21. A12, X2 menos A22, A21, X2 igual a aqui A21, B1 menos A11, B2. Então você tem aqui o mesmo número. Quer dizer, aqui você tem A11, A22, menos A12, A21, X1 igual a B1, A22, menos A12, B2.
E aqui você tem o mesmo cara, né? Foi isso mesmo? Peraí, que eu fiz aqui. Não, aqui era A1. Não, fiz A21 vezes a primeira, A21 A12, menos A11 vezes a segunda. Então aqui era A11, né? Então vamos botar aqui, A11, só para botar o mesmo número, A22 menos A12, A21, sinal menos, X2 igual a A21 B1 menos. Coisa que eu botei aqui, A1, B2, né? Então tem esse número aqui que aparece nas duas, quer dizer, você tem aqui, ó, X1 vai ser igual a B1 A22 menos B2 A12, dividido por A1 A22 menos A12 A21. E o x2 vai ser igual a A1 B2 menos A21 B1 sobre A1 A22 menos A12 A21. Aí depois de muito olhar, alguém olha para esse, diz, vou chamar esse negócio aqui de determinante, porque esse cara aparece aqui. Aí você diz assim, bom, então eu vou chamar isso aqui, ó, A11, A22, A12, A21, desculpa, A12, A22, vou chamar de A11, A22, menos A12, A21, e usar essa notação das barras. Então aqui eu tenho barra A11, A21, A12, A22. E aqui também eu tenho barra A1, A21, A12, A22. E aqui também tem, né? Aqui em cima, né? Olha só, aqui eu tenho B1, B2, A12, A22. E aqui também, ó, eu tenho B1, B2. Tem menos. Tá certo o sinal aqui? Aparentemente está, né? O sinal menos aqui que eu estou achando meio esquisito. B1, B2, A21, A22. Não juro por esse sinal. Mas significa que as soluções são dadas em termos dessa função aqui da matriz. E aí ganha o nome de determinante. E aí, bom, mesmo generaliza, faz isso para matriz 3x3, 4x4, n por n e tal, com determinante, milhares de coisas. Isso. Tem lá umas referências, parece que tem algum chinês que andou fazendo isso já há mais tempo, não sei, mas as primeiras referências ocidentais são do Leibniz lá em 1600 e coisa. E só em mil, não sei se em 1800, levou mais de 100 anos para alguém dizer, mas isso aqui é uma área. E então eu vou inverter o processo histórico. Em vez de fazer esse negócio de sistemas aqui, eu vou falar em área. Eu apago isso tudo. Não, isso aqui é muito triste. Tem muita conta. Tem uma vez eu vi um Wagner, de um matemático russo muito importante, citando um outro matemático alemão. Hermann Weyl, também da primeira metade do século XX, disse
uma coisa assim, mais ou menos, diz que o Hermann Weyl teria dito, eu encontrei a citação, mais ou menos isso mesmo. Diz que pela alma de cada estrutura matemática lutam sempre um anjo geométrico e um demônio algébrico. Então, mostrei para vocês aqui o demônio algébrico, vou tentar agora invocar o anjo geométrico. O anjo geométrico vai ser o seguinte, eu quero pegar dois vetores, U e V, e definir um número que vai ser a área do paralelogramo dado por U e V. Eu vou encurtar a história, vou fazer o seguinte, eu vou introduzir, a área é um número positivo sempre, mas eu vou fazer uma concessão algébrica, que tem um significado também geométrico, e vou dar um sinal a essa área. Fazer o seguinte, aqui tem uma ordem, e eu vou dizer que esse número é positivo quando U gira para o V no sentido trigonométrico, pelo menor ângulo. Se estiver, então aqui é A de UV é maior que zero. Se por acaso o U estiver assim e o V estiver assim, então quando eu girar do U para o V pelo menor ângulo, eu giro no sentido horário. Então a área de U com V aqui vai ser menor que zero. Vou explicar as razões. A primeira é a seguinte, ó, que quando você pega aqui o U e o V, tem a área. Se você multiplicar o V por um número, TV, claramente a área sai multiplicada por T. Se o T for positivo. Quando você multiplica por um T negativo, você teria que multiplicar pelo módulo de T, se a área fosse sempre positiva. Mas repara que aqui a nossa área é positiva, quando eu multiplico por um T negativo, ela passa a ser negativa automaticamente pela minha definição. Então, eu ganho a propriedade que a área de U com TV é igual a T vezes a área de U com V. É claro que isso daqui significa que quando eu penso V como primeiro e U como segundo, se estava girando no sentido trigonométrico, passa a girar no sentido horário. Então, essa propriedade sempre vai valer. Então, isso aqui vale. Essa é uma propriedade. Essa é outra propriedade. E tem... vê se vocês enxergam isso aqui, ó. Se eu botar aqui botar aqui uma paralela. Se eu botar um V1 aqui e formar o paralelogramo, ou botar um V2 aqui e formar o paralelogramo, ou botar um V3 aqui e formar o paralelogramo, é sempre a mesma área, que é a base, altura. Então, vou apagar essa figura aqui. Fica bonitinho, né? Se você fizer isso um filminho, né? O vetor vai andando aqui assim e a área sempre é a mesma. Observa o que que acontece se eu tiver aqui o U, aí eu tenho aqui V1 e aqui V2. Aqui eu tenho U de novo, U de novo. Se eu olhar para o V1 mais V2, olha só, a área de U com V1 é essa aqui, que é igual a esta aqui. Porque esse cara andou paralelamente aqui assim. E a área de U com V2, como U se repete aqui, é
Esta aqui. E o outro aqui de novo. Eu posso fazer esse cara e andar assim até ele virar esse aqui. Então a área. Essa figura é bidimensional, tá? A área de U com V1 mais V2 é igual à área de U com V1 mais a área de U com V2. Pode enxergar de outra maneira. Você tem essa área aqui, você tirou esse triângulo e colocou ele aqui. Só que a figura pode não ser tão favorável. A gente pode ter aqui o U, ter aqui o V1 e ter aqui assim o V2. E aí, o V1 mais V2 é esse cara aqui. E agora essa área aqui, na verdade, é a diferença das áreas. Só que a área de U com V1 é positiva e a área de U com V2 é negativa. Então, é a soma, porque o que ia ser subtraído já é negativo. Então, essa ideia de botar, de admitir a área negativa, tem uma consequência algébrica, que é que essa fórmula vai valer sempre. Ela tem também uma interpretação física. Em geral, isso é pensar como fluxo de alguma coisa. Então, quando passa para cá é positivo, quando passa para cá é negativo, mas aguardem o cálculo 3, isso vai aparecer. Então, tem essa propriedade aqui. É claro que também vai valer, né, a área de U1 mais U2 com V é igual à área de U1 com V mais a área de U2 com V, para todos U e V. E tem uma propriedade que é a unidade de área. Eu vou admitir que se eu pegar os vetores E1 e E2, eles são unitários ortogonais, então a área formada por eles, o E1 na frente e o E2 atrás, vai ser 1. Então a área de E1 com E2 é igual a 1. Repara que são propriedades muito parecidas com a do produto escalar, exceto que o produto escalar é simétrico e essa área é antissimétrica. Aí eu tenho essas propriedades, então eu posso apagar todas as figuras. Já, o coelho já está na cartola. E eu pego o vetor U igual a 1, a 2, 1. O vetor V igual a 1, 2, a 2, 2. Números escolhidos, quer dizer, letras escolhidas totalmente ao acaso. E calculo quem é esse A de UV. Ele é A de. Vou escrever assim: A11 é 1, mais A21 é 2, A12 é 1, mais A22 é 2. E agora uso as propriedades. Que como elas são iguais, exceto essa, as do produto escalar, e aqui também, né, que troca, né, porque claramente, né, aqui eu não preciso dizer, olha só, é verdade o seguinte, que A de WW é igual a menos A de WW. Não sei se vocês viram, mas com super velocidade, quando eu escrevi aqui, eu troquei um W pelo outro. Então, ficou menos. Mas o único número que é menos ele é zero. Então, isso aqui é sempre zero, que é tudo W. É uma consequência dessa propriedade aqui. Então, faço essa conta. Essa conta vai me dar o quê? Vai me dar a área de... vai dar o seguinte, né? A1
A um dois, área de E1 com E1, mais A2 1, A2 2, área de E2 com E2, mais A1 1, A2 2, área de E1 com E2, e mais A2 1, A1 2, área de E2 com E1. Espero que esteja parecendo essa continha. Aí, o cara com ele mesmo, isso aqui é zero. O cara com ele mesmo é zero, E1 com E2 é 1. E, portanto, E2 com E1 é menos 1. Então, a área desse V é igual a A1, A2, 2, menos A1, 2, A2, 1. Eu acabo de inventar o determinante. E dizer que ele é uma coisa legal, ele não é só um número que aparece lá na resolução do sistema, ele é a área do paralelogramo. Então a gente pode olhar para esse negócio como área de outras. Repare que é claro que eu dei uma motivação geométrica. O honesto mesmo, agora seria dizer, não, tudo bem, define assim e mostra que isso tem essas propriedades todas. Algebricamente tem. Mas aí a gente olha para o determinante como uma coisa que tem essas propriedades. Eu não vou fazer isso, eu vou ser geométrico. Então, é claro que o determinante, eu posso olhar para o determinante, então, como uma coisa associada a um par de vetores, que é a área do paralelogramo, ou a uma matriz, né? Eu tenho o determinante que é a área do paralelogramo formada por esses dois caras. Eu posso também falar no determinante da matriz A1, A2, 1, A1, 2, A2, 2, que eu olho para esse vetor e faço o mesmo determinante aqui. Eu vou agora pegar a área e vou pensar no seguinte: eu tenho a transformação de R2 em R2 dada por essa matriz. Eu tenho a transformação A dada por A1, A2, 1. A1, 2, A2, 2. Claro, quando eu quiser a área mesmo, eu tomo o módulo do determinante. Então, o que que acontece? Eu tenho aqui o vetor E1, o vetor E2, volto lá na minha história antiga, e aqui eu tenho o Epsilon 1 igual a A1, A2, 1, e aqui o Epsilon 2 igual a A1, 2, A2, 2. E sei que esse negócio pega esse quadriculado e transforma nesse reticulado. Tirar esse cara daqui. Epsilon 2 igual a A1, 2, A2, 2. E aí, pensando em área, eu observo assim. Vocês têm essa noção de área? Quer dizer, você tem. Imagina que você fez o nosso curso, foi vendedor lá por alguma coisa legal, finanças, ou de repente data science, alguma coisa assim, sei lá, alguma coisa que você ganhou muito dinheiro, fez a sua casa com a piscina e tal, né? E aí tem uma piscina assim. Se você quiser saber a área da sua piscina, digamos que você fez ela com azulejos lá no fundo. Então você conta os azulejos lá do fundo. Se você sabe a área do azulejo, é quadradinho e tal. Então,
O número de azulejos inteiros corresponde a uma aproximação por baixo. E o número total de azulejos, incluindo os inteiros e as partes de azulejos, significa uma aproximação por cima, né? Porque você é como se dizer, bom, eu ladrilhei assim. Então, os ladrilhos, os quadradinhos que estão contidos na figura, dão uma área por baixo, e os quadradinhos que interceptam a figura toda, inclusive os de dentro, dão uma aproximação por cima. E aí, se você diminui o lado do quadradinho e faz tender a zero, as duas aproximações tendem para a área da piscina, se a piscina tiver área. É claro que você podia, sei lá, o arquiteto chegou e disse: não, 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 essa sua piscina, tá, vamos fazer um negócio, vamos aplicar a transformação linear na sua piscina, ela vai ficar assim. Você, pô, mas já tinha calculado a área aqui, calcular a área aqui. Ele, não, não tem nenhum problema, né? Porque você ladrilha aqui assim, né? Cada quadradinho aqui vira um paralelogramo aqui pela transformação linear. Então, o número de quadradinhos aqui dentro é igual ao número de paralelogramos aqui dentro. O número de quadradinhos aqui que intercepta aqui é igual ao número de paralelogramos que intercepta aqui. E, em vez de você fazer a aproximação da área por quadradinhos, faz por paralelogramos. Então, no fim, claramente, né, essa área dividida por essa, razão entre essas duas áreas, vai ser a razão entre a área do paralelogramo e a área do quadradinho. Tá legal? Você foi? Não? Como os paralelogramos dos quadradinhos são todos semelhantes, você tem esse quadradinho de lado 1 e tem esse paralelogramo dado por epsilon 1 e epsilon 2. Então a razão entre as áreas é a área desse paralelogramo aqui, porque o outro é 1, que é o determinante. Então você também tem um determinante da transformação A, que é a razão entre a área da imagem de qualquer figura e a área da figura original. Você tem uma figura qualquer aqui, essa piscina aqui, figura F, virou A de F, e a área de A de F dividido por área de F, eu digo que isso é o determinante de A, que nada mais é que o A1, A22, menos A12, A21. O determinante da matriz. Mas isso é uma definição que independe desses números. E, inclusive, esse determinante, agora ele tem um sinal que corresponde ao seguinte. Se essa transformação preserva a orientação, quer dizer, E1, E2, ó, é positivo. Do E1 para o E2, eu ando no sentido trigonométrico. Se o epsilon 1 andar para o epsilon 2 no sentido trigonométrico, o determinante é positivo. Se, por acaso, o epsilon 1 fosse esse e o epsilon 2 fosse esse, o determinante seria negativo. Eu costumo pensar assim, né, que isso aqui é um pano, um elástico azul aqui, vermelho do lado de trás. E quando troca a orientação, o vermelho passa para frente e o azul para trás. Então, bom, essa definição aqui nos dá como consequência que se eu pegar a matriz A, quer dizer, se eu fizer para transformação, vai ser o seguinte: é claro que determinante de BA é igual a determinante de B, determinante de A. Por quê? Porque se eu pegar isso aqui, fizer uma outra transformação aqui, B, dada por B1, B21, B12, B22. Hã? Tá bom? Só não tropeça na minha câmera lá. Tá, tem uma outra transformação aqui.
dada por uma outra matriz. Então, o que ela vai fazer? Ela vai pegar... Isso aí foi o outro arquiteto que veio e disse, não, eu vou ainda aplicar uma outra transformação aqui. Aí vai pegar essa piscina aqui e ela vai virar uma outra piscina aqui, que é B de A de F. Isso corresponde à transformação BA, que é dada por B1, B21, B12, B22, como a gente viu na aula passada, vezes A1, A21, A12, A22. Quer dizer, a composta dessas duas, se essa é dada por essa matriz, essa é dada por essa matriz, a composta é dada pelo produto das matrizes. Ora, a razão entre as áreas aqui é, então, a razão entre área de B de A de F e a área de F é exatamente o determinante de BA. Só que isso aqui eu posso fazer dois, posso fazer área de B de A de F dividido pela área de A de F vezes a área de A de F dividido pela área de F. Explica isso aqui. Agora, isso é a razão entre essa área e essa daqui. Né? Tem essa figura e aqui é o B dela. Então, isso aqui é o determinante de B, essa razão. Esse aqui é o determinante de B. E essa daqui é a razão entre essa e essa, que é o determinante de A. Então, o determinante de BA como transformação é o determinante de B como transformação vezes o determinante de A como transformação. Só que este daqui é o determinante dessa matriz produto, pelo que eu vi. Esse é o determinante da matriz de B e esse é o determinante da matriz de A. Então, essa mesma igualdade vale para os determinantes das matrizes, inclusive com os sinais, porque o meu argumento das áreas tem a ver com o seguinte, sinal menos é mudança de orientação. Então, menos menos são duas mudanças de orientação, volta para a orientação positiva. Menos mais ou mais menos, uma muda, a outra mantém, então continua negativo. Então, ganhamos de presente essa fórmula horrorosa, que era, né, o determinante do produto. O produto das matrizes já era insuportável, determinante também. Agora, juntar os dois e dizer que o determinante do produto das matrizes é o produto determinante era realmente triste. Mas agora eu achei lindo. Eu vejo o produto das matrizes como a matriz da composta e o determinante do produto, poxa, tem todo esse significado aqui. Cadê são? Hã? Ah, pelo menos a aula está acabando. Não, porque agora eu fico assim, as aulas não acabam. Para mim também, não é só para vocês. Eu fico agoniado porque eu começo a dar matéria, eu vou acabar a matéria toda do curso hoje, não é possível. Tem que acabar essa aula. Então, acabou no tempo. Beleza. Tem uns quizzes lá, amanhã tem outro teste, tem outra lista. O nível da prova é mais para o nível das listas. Tá? Procurem se dar bem nos testes, fazer as listas, pelo menos assim, para aprender o que der. E
enche o saco do João Vitor. Ele é legal, ele vai gostar de responder as perguntas de vocês. Eu também. Oi. É, eu defino, eu observo que qualquer que seja a figura aqui, ela tem uma certa área e a imagem dela tem outra área. Mas a razão entre as áreas é sempre a mesma, é sempre a área desse paralelogramo aqui. Porque pela aproximação, você faz aproximações com quadradinhos, paralelogramozinhos aqui, mesmo número, mesmo número. E aí. Dá razão entre a área do paralelogramozinho e a área do quadradinho. Só que esse quadradinho, o lado dele é uma fração do lado aqui que é 1. E o lado desse aqui é a mesma fração, os lados aqui são a mesma fração desses vetores aqui. Então, na verdade, a razão entre a área do paralelogramozinho, imagem do quadradinho e a área do quadradinho, é a razão entre a área do paralelogramo padrão, que é o transformado do quadrado unitário. Com a razão entre essas duas áreas, como essa é 1, é essa área aqui. Tá? E essa área aqui vem a ser o determinante da matriz. Então, eu tenho um link, quer dizer, a razão entre as áreas é dada, se a transformação é dada por essa matriz, razão entre as áreas é dada pelo determinante da matriz. Com um sinal que diz se o negócio continuou azul ou ficou vermelho. O seguinte, ó, eu estou dizendo que a função A é a área desse paralelogramo. U, V. Se eu pegar o E1 é esse cara, horizontal e unitário. É 1. O E2 é vertical e unitário. Quando eu faço o paralelogramo por eles, eu tenho o quadrado de lado 1. Então é razoável que eu diga, bom, não, a área desse quadrado de lado 1 vai ser 1. Sim. Eu defini, na verdade, se eu não impuser isso aqui, eu fico com uma função que dá área, mas eu preciso definir uma unidade de medida. Então, a rigor, né, eu podia chegar e dizer isso aqui vale 15. E aí todas as áreas seriam multiplicadas por 15. Ou eu podia chegar e dizer, não, esse negócio aqui não vou usar isso não. Vou fazer o paralelogramo padrão, que é esse aqui. Epsilon 1, Epsilon 2, vou fazer ele aqui. Vai ficar um exemplar lá guardado em Paris, que nem aquele metro padrão. E esse cara daqui, a área dele vai valer 1. E agora você que se vire. Na verdade, se a área desse cara vale 1, você, para medir a área de UV, o que você tem que fazer? Você tem que pegar o U, escrever como x1, y1 mais x2, y2. O V como y1, y1 mais y2, y2. E aí você usa as propriedades e a área de U com V vai ficar em termos de y1 com y1, que é zero, que é degenerado, sempre é zero. De y2 com y2, que é zero. Y1, y2, agora você sabe. É 1 ou é. Posso dizer, não. Aí os franceses dizem que é 1, mas os ingleses dizem, não, isso aqui não. Vai ser 463. Tá? Então na Inglaterra vai ser dado em 463 unidades, lá que eles vão inventar a unidade deles. Ou, na verdade, eles tinham uma outra unidade aí, chegaram à conclusão que tinha uma razão. Tá, mas realmente se você não definir a área de algum par de vetores, você não sabe medir os outros. Então você tem que escolher um par de vetores para ser seu padrão e dizer a medida desse aqui é tanto. Mas me parece natural
já que a gente tem o E1 e o E2, que são unitários pelo produto escalar e ortogonais pelo produto escalar, dizer que a área desse par vai ser 1. Aí, de certa maneira, eu estou ligando o determinante com o produto escalar, né? É a medida de área associada à medida de comprimento e de ângulo. Na verdade, hoje a gente trabalhou com as medidas, né? A gente agora sabe medir área, ângulo, comprimento. Inclusive, você pode fazer um exercício que pode ser interessante, que é o seguinte: pega dois vetores, U e V, dados U assim e V assim, e calcula a área do paralelogramo. Simplesmente, ó, calcula essa altura aqui. Quer dizer, aqui, ó, você tem a área do paralelogramo vai ser o quê? O produto, a norma de U vezes a norma desse cara daqui, que é o V menos a projeção dele na direção do U, desse daqui, W aqui. Então, e aí você bota um sinal que você tem que escrever em termos do produto escalar, de alguma maneira. Mas, pelo menos em módulo, isso aqui tem que dar igual à fórmula do determinante. Como a gente linkou a fórmula do determinante com os tamanhos do produto escalar, se a gente calcular usando base vezes altura, tem que dar o mesmo número, a mesmo sinal. Beleza? Thank you.